Lembrando que você pode assistir a programação da Record Cabralha mesmo de longe da TV, tá certo? Para assistir ao vivo, basta acessar o playplus.com ou baixar o aplicativo, fazer o cadastro gratuito, simples, rápido, fácil de fazer. Você não vai ficar de fora dessa, né? E assim a gente encerra o nosso Cabralha no ar de hoje. Lembrando que mais tarde tem Balanço Geral, a partir das 11h50. Eu sei que vocês vão ficar ligadinho. E amanhã eu tô de volta às 8 da manhã para a gente começar o dia, ó, juntinho e bem informado. Muito obrigada pela sua companhia e que Deus abençoe seu dia. Até a próxima, hein? Tchau, tchau.